Thank you.
Como é que é, pessoal? Bem dispostos? Perguntou mais uma live. Já vi o DK. O Kio. Por ti está. O Freddy. O Chico. Piva Peia. Bem-vindo, Piva Peia. Tudo bem? O Rix. O Marco. Sr. Caetano. O Jorge. O Inx. O Afsa. O Diogo. Também já vi o Sniffas. E a todos os que já estão aí, pessoal, bora arrancar mais uma live. Pessoal, eu hoje não estou com o melhor dos humores. Eu já vou falar convosco, já sei o que é. Piva Peia, obrigado pelo follow. Muito obrigado pelo follow, não me estranhes aí. Então bora lá, pessoal. Oh yeah. Cá estamos então, pessoal, bem dispostos, prontos para mais uma live. Pessoal, eu vou já falar convosco porque é que eu demorei um bocadinho mais a começar a live. Não, pá, é importante. Talvez para mim, mas para vocês não, porque envolve familiares meus. O que é que aconteceu? Vocês já devem ter visto agora nas notícias, lá com o Menzinho apareceu outra vez lá na zona da Arouca, não foi? O que é que apareceu na zona onde moram os meus familiares? E foi ali uma preocupação, já estivemos a falar com os familiares, e opa, vive-se um pouco um terreno, há um pouco de medo, e até falámos até se eles não queriam vir aqui para o Porto. Aquilo está tudo fechado, se nós quiséssemos ir lá ver os nossos familiares não podemos, não dá para passar, eles estão isolados, a GNR isolou aquilo tudo e aquilo foi a pessoas conhecidas, aquilo que aconteceu foi a pessoas conhecidas, isso é que é o pior. O espancamento e o roubo do carro foi mesmo a pessoas conhecidas e está muito mal e eu até demorei porque opa, fui um bocado em choque e o canaças. Vou querer às vezes ver assim as notícias para ver como é que está aquela cena, meu, o homem tem que ser apanhado o mais depressa possível. E eu há uns dias atrás até tinha virado aos meus pais e até disse, olha, vocês vão ver, ele dizem que está para a Espanha, não está nada, ele vai aparecer exatamente aonde coisas moram, porque fazia sentido. Pá, ele estava lá em cima, lá na freita, no Candal, na zona de Candal, não é, na Pova das Leiras, e para vir para a Arouca, a descer ali a Serra da Freita, tem que passar por onde ele apareceu, que é em Moldes. Pronto, opa, e apareceu onde eu disse que ele ia aparecer. E pronto, as minhas previsões estavam corretas. O homem conhece aquilo, toda a gente que é da Arouca conhece aquilo. As minhas previsões bateram corretas. Mas vamos ver agora como é que corre. Espero que apanhe o gajo. E pronto, e é isto, pessoal. Olha o Zaitok, o Alves, Mr. Alves, o Ben, o RMR, viva o Massamá. Isso é que é mau também, o Arouca. O Arouca foi com caraças. Olha o Alex, olha o Foco, tudo bem, Foco? Tudo em altas. Tudo em altas. O Brand. Ainda não sei, vamos ver. Não sei quanto é que este tempo vai durar. Bem, vamos passar aqui ao nosso savezinho então. Que o nosso save vai estar aqui a musiquinha. Sou o cúmplice, sou o cúmplice. Bem, estava só aqui a meter a playlist, malta. Estamos em primeiro lugar. Estamos em primeiro lugar em tudo. Picanha, campeonato, vamos jogar para a taça com o Bayern de Munique, vai ser bonito. Calendário para quem quiser ver, empatamos fora com o Bayern, ou seja, já tivemos o jogo mais difícil do campeonato. Empatar fora com o Bayern, também empatamos fora com o Schalke. De resto é tudo vitórias e ainda não perdemos esta época basicamente, espero que continue assim. Vamos arrancar contra o Frankfurt. Vamos arrancar, ora deixem-me buscar aqui os betezinhos, vamos arrancar com umas betezinhas, pessoal. Está aberta a bet. Frankfurt, vamos a Frankfurt, bora lá. Transferências, só rapidamente então para fazer aqui um puto porri. Contratamos o Peruzzi, é a primeira vez que contrato o Peruzzi no FM. Estou contente com a contratação, precisávamos de um defesa direito. E vendemos o Robbie Cruz, 3 milhões, está no Hoffenheim. Epá, fraquíssimo, para mim isto é fraquíssimo, não dá nada. Bem, bora lá então continuar. Olha, Hugo, tudo bem, Hugo? Tu não viste como ficou o Bayern na última jornada? Não, quanto é que ficou? Quanto é que ficou o Bayern? Ui, 4 batatinhas do Schalke. É lá, e já empatamos com os dois. Empatamos com estes dois fora. Olá, espetáculo. Espetáculo, olha o Lord Bing, tudo bem? Comprei quem? O Peruzzi, Gino Peruzzi. Olha o Ger Platin também, olha o Thiago. Cavader Ver Live Dantin ficou-me ouvido uma expressão. Vamos manter o caralho no cu. Podes-me explicar, só chegou.
Vamos manter o caralho louco. Eu já explico. Olha, aqui, ah, não temos dinheiro agora. Não temos dinheirinho agora. Deixem-me saber que eu falei alguém. Olha, o Gonçalo também. O Baradan, tudo bem, Baradan? O Tiago Tareco, o Cristiano. És o cómplice, LOL. Olha, o Kikasso também. O Alberto Pichota, tudo bem? Tudo bem? É. O Yuri, grande Yuri, tudo bem? Bora. Bem, bora lá, malta. O que é o caralho no cu? Está aqui. Temos que manter o caralho no cu. O Salhanoglu, caralho no cu. É o caralho no cu. É, está explicado. Está explicado. Não é segredo nenhum. Deixa-me saber como é que está a fluidez da tática. Está a ir. Está quase fluida. Bora lá. Como vocês querem para arrumar os direitos das ligas e o nome das copas? Eu não sei se tenho aí. Eu tenho aí o ficheiro. Isto é. O ficheiro é. Opá. Está no Sorted Out SE. Sorted Out SE. Pá, deixa-me, eu digo já o nome. Eu tenho isto aqui, eu digo já o nome. Ora, onde é que está? Onde é que está o que eu quero? Ora, transferências, FM16, chama-se sortitautsi.net, FM16, real name fix. É o real name fix. Pá, onde é que eu vou? Eu posso colocar aqui este ficheiro, não sei onde é que saquei, deixa-me só ver se tenho aqui o download, já sei que há tanto tempo. Esperem aí que eu já vos arranjo. Eu vou fazer isto aqui de uma forma diferente. Oh caralho. Foda-se, está tudo fodido isto. Então, não dá para mexer no Discord. Tá. Ok. Copy. Ok. Vejam se está para gravar. Não é isto. Caguem nisso. Nada disto. Copy link. Isto é a cena da live. Caguei nisso. Pronto, está aí o link. Deixa ver se funciona. Ora, eu vou criar um comando para isto. Ora, name fix. Está aí. O pessoal sabe o que é aquilo boas, malta. É o post que é copy paste, claro. Tem que ser. Escreva aquilo e depois copy paste para todas as cenas. Tem que ser. Pronto, está aí. Vejam se conseguem sacar. Vejam se conseguem sacar. Oh, espera aí. Dá para sacar? Eu se calhar meti no sítio errado. Eu meti no sítio errado. Parem aí, malta. Eu vou refazer o link. Eu vou refazer o link. Calma. Que eu vou refazer o linkzinho. Calma. O link não deve dar outra vez. O link já não deve dar. Ora. Calma. Ok, agora sim. Copy link. Name fix. Desculpem lá esta demora. Name fix, aqui está. Agora sim, deve estar. Foste buscar algum tuga? Não. Name fix. Está aqui. Pronto. Este é o link corrigido. Está aí, malta. Prontos. É só sacarem se quiserem. Divirtam-se. É fixe. E depois é só seguirem. Não tem as instruções, pois não? Tem lá dentro as instruções. Eu acho que lá dentro vêm as instruções. Mas é isso. Spear de tags. Ninguém quer saber da Spear de tags. Bem, já estamos aqui no dia do Frankfurt. Bora lá, pessoal, que ainda não fez as bets. Frankfurt Leverkusen. Como é que estamos aqui? O Yachinko. O Anish Kisling. É esta a equipa. Meio cansadita, não interessa. Não interessa, vamos jogar. Vamos lá. Vamos lá. É esta a equipa. Onde se coloca? Eu acho que tem lá. Eu acho que tem para lá. Dentro da pasta tem lá aquilo a explicar. Foste buscar algum Tuga? Não, perdi alguma coisa. Olha o Dark, tudo bem, Dark, grande Dark. Olha o Jotel Great, tudo bem. É para dar moral quando eu voltar. É para o save acabar mais depressa. O que é que se passa? Estou a ver-te com o burro do M-Lord Ring. LOL, 4-0 do Schalke. Olha a reciclagem, tudo bem, reciclagem. Nunca deu para treinar uma seleção. Já treinei uma seleção, treinei a seleção francesa. Fui campeão europeu com a seleção francesa quando fiz o save com o Ajax. Epá, é diferente. Com a seleção perdes um pouco de tempo. Perdes um pouco de tempo com a seleção. Vamos meter aqui a equipinha a jogar. Não se esqueçam, pessoal, eu vou fechar as bets daqui a pouco.
inscrever na Champions, os jogadores na 10 mil. Ah, pá, se inscrevi foi por acidente, porque eu nem queria inscrever. Eu geralmente evito inscrever. Eu geralmente até invito. Então, Tiago, tudo bem? Acho que já tinha dito lá. Olha o Boxes, tudo bem, Boxes, grande Boxes. Falta muito para o FM 17, o beta. Uma semana, menos de uma semanita já para o beta. Isto é sempre. Vamos ver, pinchi chouriço. Não, pinchi chouriço. É para dar aqui espetáculo! Não está fora de jogo, não está a sorar árbitro. Não está a sorar árbitro. Vai começar. Vai começar. Vamos ver e não está fora de jogo. Querem ver? Oh, oh, oh. Claramente, não está fora de jogo. Então não está dentro de campo o homem. Pai 3 metros fora de jogo. Meu Deus. Ah, fechar as betezinhas. Vou fechar as betezinhas. Como é que funciona o sistema da bet? Está explicado aqui. É muito simples. É muito simples. Sistema da bet. Olha o Bernardo. Tudo bem, Bernardo? Está explicado. Para fazer a bet, é só fazer a bet. A opção sendo 0 empate, 1 vitória, 2 derrota. E depois a quantidade que queres apostar. O mínimo é 1, o máximo 10 mil. Tens que ter os quórios, não te esqueças. Vamos lá, equipa. Vamos lá, equipa. Não descura o golo deles, Fabiano. Fabiano, vamos lá, equipa. Fogo. Nós marcamos assim fora de jogo. Eles marcam e prontos. Vamos lá, equipa. Concentra. Nós conseguimos. Vamos lá. Olha o canto. Caralho no cu. Golo! Bender! Está feita a igualdade. Vamos lá, equipa. Não custa nada. Porque é que o save do Bilbao acabou? Acabamos a época e a direção fez-nos o ultimato de fazer 9 pontos em 5 jogos. Íamos fazer a pré-época. Imagina que o calendário saía-nos logo um Barcelona, um Real Madrid, um Atlético de Madrid. Pronto, esquece, já estava fodido. Já alguma vez foste campeão sem derrota? Já, mas não neste FM, mas já. Mas não neste FM, neste FM não. E cada vez é mais difícil. Este FM é muito difícil fazer isso, sou sincero. É possível, não é impossível, claro, mas é muito difícil. Vamos lá, equipa. Fizemos o mais difícil, que foi o empate. Anda, vem Bender, ganda Bender, anda, vamos, caralho. Granda, vai Xixa. Espetáculo. Que ganda gol do Xixa, bem. Vamos baixar um pouco a linha, estamos a ganhar e vamos dizer à equipa agora depois juntar as linhas, vamos lá, caraças. Fizemos o 2-1, fazemos a reviravolta. Que ainda passo do caralho, meu, foda-se. Meu Deus, meteu-me uma bola no sítio certo. E puxa, finalização, espetacular. Bem, eles costumam falhar tanto ali e agora acertou. Reparece que o Antônio já cheio, tem umas fotos, já cheio do Benfica, onde estava a jogar e reparei. Tem. Não é só ele, os Nuno Santos também têm a mesma foto, portista. Tudo bem contigo, portista? Os Nuno Santos também têm exatamente a mesma foto. Ih, vai para a rua. Tem que ir para a rua. Como é que nos vimos cá a dar o homem? Como assim? Foi apanhado o homem? Como se pode evoluir os físicos? Que é o caso do Yashinko. Treinas os físicos? Onde é que está o Yashinko? Não está convocado, já vamos lá. Olha o Yashinko, onde é que ele está? Ok, ele não tem assim muitos físicos, depende do que é que queres evoluir. Opa, podes evoluir ou resistência, que era o que eu ia dizer. Talvez aqui o ideal é resistência, força, tens aqui assim. Podes meter treino físico no geral, mas isto vai englobar o plantel todo. Ou por exemplo, vamos aqui ao Yashinko. Onde é que ele está? Caralho, estou todo mamado. Yashinko, aí está. Yurchenko, não é Yashinko. Yurchenko, e vamos ver aqui. O médio ofensivo não evolui físicos, o pivô também não, o avançado de sombra. Olha, o avançado de sombra evolui físicos, mete-o a treinar avançado de sombra, por exemplo. Construtor, é só mesmo o avançado de sombra que evolui físicos. Número 10 evolui agilidade, apenas. O médio ofensivo, evolui isto. E o treino, é o treino, também tem a ver um pouco do treino. Vamos lá. Ora, o que é que vou dizer à equipa? Não se deixem adormecer, exatamente. Concentração. Melhorar tenha fé. Vamos lá, tenho fé em ti. Vamos lá. Estamos a ganhar 2-1 fora. Vamos lá, equipa. É só segurar isto. Olha o Hipnos. Tudo bem, Hipnos? O gajo agora já está aqui em Espanha. Epá, já houve um relato que disse que ele já foi visto em Vila Real. Mas agora não sei. Vamos ver. Epá, a cena é... Eu também conhecendo a zona como conheço a zona da Arouca. Há muito sítio onde ele se enfiar e não ser encontrado. Muito sítio, meu. Ele está na praia. Digamos assim. Está nas suas praias e o gol deles. Caralho, equipa. Entramos mal na segunda parte.
entramos mal. Pessoal, aquela tática que eu estou a usar, o 4-1-2-2-1, se quiserem, eu tenho as bolas paradas novas, elas não estão utilizadas na tática que está aí, posso meter se quiserem, e fiz uma pequena alteração num dos golos. Em vez de jogar com o avançado completo, estou a jogar com ponta de lança. O ponta de lança xixa melhor do que o avançado completo. Não se perde tanto em campo. Vamos, Belarabi, venda, vem, anda, anda, venda, anda, venda, anda, venda, isso, Belarabi. Foi muito cedo, vem Kramer, xixa! Não xixa, canto. Vamos, calma, Kramer, fora de jogo. Fora de jogo, olha, canto, mais um, mete, Kramer! Xixa! Está feito 3-2. Vamos lá, equipa. Vamos lá. Vamos meter em contra-ataque. É isto mesmo. Contra-ataque, juntar linhas. Vamos lá, equipa. Que time você me recomenda para começar? Uma equipa que tu gostes. Uma equipa que tu gostes. É o que eu posso aconselhar. Uma equipa que tu gostes. Se o pessoal começa uma equipa e depois não gosta, tipo eu. Não é para levar a mal se fores adepto do Palmeiras. Comecei com o Palmeiras, não me puxou. Tinha lá o Gabi Jesus, mas não puxou o Gabi Jesus. Tinha o Gabi Gol e o Gabi Jesus. Não me puxou. Café feito a minha escola, estava a dizer que ele na terça-feira estive cá a comer uma bifana. Sou de Vila Real. Não me acredito. Não me acredito. Olha, eu acho, tudo bem, acho. Sim, o gajo conhece aquilo tudo. Eu próprio tinha dito onde é que ele ia aparecer. Então faz sentido. Fazia sentido. Se ele estava na zona do Candal e na Pova das Leiras, era vir para Moldes. Fazia sentido. Tudo sentido. Vamos, Wendel. Belarabi. Vai, Belarabi. Caralho, Belarabi. Não pode perder. Recupera Peruzzi. E agora é que eu vi que eu não fiz alterações. A equipa está toda mamada. Mas aguenta, por favor. Anda, Brant. Dá um peidinho. Peruzzi, cruzamento. Não dá. Ainda Kramer. Espera aí que ainda vai dar alguma coisa. Não vai. Vai a dar o apito. Ganhamos. Ganhamos, caralho. Oh, boa vitória. Já está. Ganhamos. O que interessa é que ganhamos, não é? Poça. Vamos lá. Leverkusen puxa de galões para vencer o Frankfurt. Poça. E eu esqueci-me completamente. Ok. Vamos fazer o seguinte. Táticas. Como é que se seleciona o 11? Não dá para selecionar aqui o 11. Dá. Ok, dá. Ok, descansar 2 dias o plantel principal. Pronto, está feito. Está feito. Dar um descanso 2 dias. Pois o plantel está muito cansado. Vou dar descanso 2 dias antes do jogo Stuttgarda. Ora, treinar as táticas do jogo, exatamente. Ok. Dar ali um descansozinho. Gostinhos que tenham bons jogadores jovens. Mostra o André Horta. Tudo bem, Pereira? Grande Pereira, tudo bem? André Horta, aqui está ele. Está no Setúbal ainda. 18 aninhos, aí equilibrado. Não há dinheiro. Olha, era uma boa opção para o meio campo. Como é que eu não me lembrei do André Horta? Realmente era uma boa opção para o meio campo. Vamos lá continuar. Hora de dar aqui os coriozinhos. Pumba, está aí. Coriozinhos para a malta. Bem, start da bet. Vamos receber o Stuttgarda. Bora lá, malta. Leverkusen Stuttgarda. Leverkusen Stuttgarda. Bora lá. Já está de volta a equipa, não já? Está sim, senhora. Fesquinhinho e tudo. Um descansozinho. E vai apostar na mesma equipa, exatamente. Bora lá. Mesma equipa. Façam minhas bets, eu dou um bocadinho, malta, para fazerem as bets. Tenho uma infecção séria grave. Dás-me um autógrafo, lol. Graças. Por falar em autógrafo, desculpem lá, malta. Por falar em autógrafo, tenho uma coisa que ainda não tinha falado, mas está-se a tornar possivelmente uma realidade. Eu sou capaz de ir ao Lisboa Games Week. Sábado e domingo. Sou capaz de ir ao Lisboa Games Week, pessoal. Ainda não confirmo 100%, mas sou capaz de ir ao Lisboa Games Week. E depois eu vou meter um post no Facebook. Se alguém aqui da zona do Porto quiser ir e quiser contribuir nas despesas tipo de viagem, para ficar mais barato, ia dar aqui por volta de 20, 30 euros. 20, 30 euros ou até menos a cada pessoa. Éramos 3, 4 ou 5. Tenho espaço para 5 no carro, 3, 4 ou 5, tornaria tudo mais económico e daria para toda a gente ir, o que era fixe.
Foste convidado, Cory? Não, não, apenas estive a falar com a malta e, epá, e disse, olha, também gostava de ir para casa. Os viewers às vezes falam, opá, não vais ao Lisboa Games Week e tal. E eu disse, opá, olha, vamos tentar, vens a Lisboa. Opá, vou tentar, ainda não confirmo, posso estar porrada em pessoa. LOL, ainda não confirmo. Pereira, bem-vindo, muito obrigado pelo follow. Muito obrigado, Pereira. Da região norte. Bem, agora não vou ver as notícias agora. Ora, bora lá, malta. Façam as betezinhas antes de eu fechar as betezinhas. E vamos lá, uma vitória para continuar a série. Bora lá, equipa. Façam a diferença. Vamos lá. Bem, estamos numa série do caraças. Eu nunca pensei estar em primeiro lugar à sétima jornada. Vamos lá. Aí está, Vendel, anda Vendel, mete, bem jogado, joga para Vender para Kramer, vai, mete, bonito para Vendel, Brandt, está lá dentro! Ai, já está, Julian Brandt, muito bem, está a jogar muito, tens alguma namorada que se não tiver, deixa eu conseguir, LOL, Zarax, tudo bem contigo? Tudo bem. Pagamento é efetuado depois no... Mas não queres ir ao DK? Não queres ir tu, DK? Depois eu falo contigo. Sabes que a Cida não é FM? Eu sei lá. A única Cida que eu conheço é estupa. É assim. Mas é aquela cena que entra e depois é impossível sair. Anda! Xixa! E há ir ao Lisboa Games Week sábado e domingo. Vai! Ah, caraças, canto. Vamos lá, equipa. Estamos por cima do jogo, completamente por cima do jogo. Bem! Grande acabamento do Xixarrito. Quando é que é o Lisboa Games Week? É em novembro, 19 e 20. Eu vou 19 e 20 de novembro. Eu vou 19 e 20 de novembro, sábado e domingo. A ir, ainda não está confirmado 100%. Vamos lá, Bela Arábia, isso, bem, Kramer. Bem, estamos a jogar bem, xixa. Ai, a bola ficou presa, recupera Vendel, anda Vendel, joga com o Bela Arábia, vai, ele é um Belo Arábia. Bem virado, Peruzzi, joga com Brandt de bomba, Peruzzi, muito bem, vai Peruzzi, cruza, golo! Bela Arábia, futebol, é futebol. É aquela cena que é impossível ser um bocado mal, eu sei. Tudo bem, Srinkan? Tudo bem? Conheceram as meninas lisboetas? Olá. Também não é mal. Devia haver Lisboa Games Week no Porto, então era PGW, Porto Games Week. Neste caso... Golo! Kramer! O Stuttgart estava em segundo, malta! 3-0 ao segundo classificado. Ui Jesus. 3-0 ao segundo classificado. Mas o que é isto? Segurem o lever. Segurem este lever que usa. Os homens estão malucos. Fecha. Bem. Kramer. Anda Kramer. Bem, caralho. Vai caralho. Leva o caralho. Anda, vai. Falta vermelho. Vai para a rua. Chau, adeus. Porta-te bem. Vendeste o Donati, já não está aqui, acho. O Donati saiu no inverno da época passada. Do motor de jogo. Olha, não digo do motor de jogo, mas talvez do motor do carro. Golo! Tá! Já tá! Já tá! Jonathan tá! Já tá! Aí, pá, por acaso ficou fixe, já tá! Deixa-me fechar aqui a bet. 4-0 ao intervalo, continuem assim, bem, este Leverkusen, ninguém os agarra, 4-0 ao segundo classificado, 4-0 contra cegos, eles estavam em segundo, agora já não estão, estavam em segundo contra cegos, vai, anda, Vendel, vai Vendel, cruzamento, foi muito tempo para cruzar, o Belém salva no cozinho, a sério, está a perder o Belém? Mas que é? Está um zero para a Académica? Costinha, meu Deus, grande Costinha. Costinha, se o Costinha ganha o Belém, já é o melhor treinador do mundo. Como é que ainda que não ganha os pastéis?
Vamos lá. Bem, vamos fazer aqui um descanso então para a picanha. Vai sair o caralho. Vai entrar o Memedi. Vou meter o Brandt a bater. Eu acho que o Brandt já está para bater, não já? Está sim, senhora. Bate, bate, bate. Vai. Está a perder o zero. Mas está contado para outras coisas. Ok, é na boa, é na boa. Vai, Belarabi, Belarabi. Pá, eu em princípio a ir, não é segredo. Golo ao Chicharrito, 5-0. Eu a ir, em princípio, não é segredo nenhum. Vou com o Belushi e com mais outra pessoa. Era talvez arranjar um quarto e um quinto que era para as despesas ficarem mais acessíveis. Mais acessíveis. 4 era fixe, 3 já dá. 3 já dá. 4 ainda era melhor e 5 era o ideal. Ficava as despesas ali todas chichalhadas. Ficava mesmo baratinha toda a gente. Bora lá. Vamos lá, Peruzzi. Acho que é o Chouriço, mas querem ver que ainda vamos fazer o 6 no Chouriço. Olha, Wendel. E corta, vai acabar. 5-0. 5-0. Muito bom. Se vais com ele, já vou, lol. Bora lá. 5-0, fogo. Estou muito contente da forma como jogaram. 5-0, meu Deus. Olha o Dortmund. É o Dortmund. O Dortmund ganhou o Verde. Também ganhou 4-0. O Dortmund ganhou. João Fireclaw, bem-vindo. Muito obrigado pelo follow. Muito obrigado pelo follow. Pelo nome João Fireclaw. Eu acredito que seja em inglês. João Fireclaw, thank you for the follow. I believe you're not Portuguese. Due to the name. I don't know. Thank you for the follow, by the way. Welcome to the stream. Hope you enjoy it. Leverkusen. Pedir novo contrato. Para quê? É que eu não quero novo contrato. Ora, dar as betezinhas, dar as vitórias. Pica winner. Isto é ele. Start the bet, bora lá. Picaninha, pessoal, vamos receber o Sevilha, bora lá. Sevilha, Leverkusen de Sevilha. Como é que está o Brandt? Está a subir, que é isto que nós queremos. Pumba, sempre a subir, bora lá. Vou... Claro, não está lá o Quarry, claro que bate no fundo. Ora, treino individual, treino de passe, não vou fazer isso, regras de inscrições da equipa, mudar a situação do plantel, pode ser, porque é preciso que ele mude a situação, a tática está a ficar fluida, tal ego, gol de Iniesta, gol da Espanha, olá Juan, como estás? Fiz uma cruz ao FM16, ei Eduardo, a sério? Tudo bem contigo, Eduardo? Ui, esse inglês, cuidado, já podes ir treinar para a Inglaterra. Já podia treinar a seleção inglesa. Não ando cá com esquemas. De ir lá para as Malásias e para as Singapuras. Ah, já podia, já. Que já fizeste streaming inglês? Já fiz streaming inglês, Arax. Antes de fazer streaming em português, fazia em inglês. Se não é segredo nenhum. Vou dar aqui tempinho ao homem. Isto é depois do jogo da picanha, não é? Exatamente, até é bom. Que é contra equipas da picanha, contra o Sevilha. É o 88. Vamos lá, vamos jogar com o Sevilha. Bora lá, Sevilha, Sevilha. Vamos nós jogar contra Sevilha. Vamos roder Sevilha. Exato, só o Brandt é que está assim meio panadito. Não é nada de especial. Bora lá. Bora lá. Achas normal perder 5-0 com o Bournemouth só gols ao segundo posto? Acho, porque é o ponto forte do Bournemouth. E depois eles têm o Callum Wilson. Esquece. Bora lá. Ora, vão lá para dentro e termina tal e qual do jogo anterior. Exatamente. Pumba e pumba. Bora lá, vamos lá, equipa. Preciso um francês a falar inglês no Algarve. A sério. Tudo bem, Zé. Grande Zé. Bora lá. Olha o Bruno. Tudo bem, Bruno. Vamos lá, meu Leverkusen. Já é o meu Leverkusen. Eu gosto muito do meu Leverkusen. Bem, os gays estão a atacar. Não, nós já vamos. Vamos pegar no jogo. Aí está.
caralho. Xixa, anda xixinha, vamos lá xixinha, eu estou a ver a desmarcação do caralho, xixa, tentou, não há de discriminar o homem, é um ponta de lança, pá, o ponta de lança tentar fazer golos, não, é, não se pode discriminar, eu acho que ele é tentar chutar de primeira, não é? É, tentar chutar de primeira. Olha, aqui está, Tremolina. Cuidado, cuidado, não deixa o cono. Foi à barra a bola? Ai não, foi mesmo por cima. Não parecia que tinha da barra, mas não. Se não contava ali, se fosse à barra. Bem, o Brando está todo panadão. Né? Porquê é que vocês estão nervosos? Eu estou nervoso, não sei porquê. Podias meter alcunhas aos jogadores? Não gosto, não gosto. Epá, eu olho para o jogador e digo o nome deles à toa, mas não gosto de ter alcunhas. Já tentei, mas não é a mesma coisa. Bem, eu não estou contente com a exibição. Eu não posso estar contente, poça. O Sevilha está a fazer uma boa exibição aqui em nossa casa, isso não há dúvida. Vamos lá, anda lá. O Tremolines, anda Bender, venha. Bem mal, olha o Coque. Olha o Conho. Gameiro, bem, foi fraquinho. Chegaste a ver a cena do Aranguiz? Não, não vi. Opa, se inscrevi, pronto, está inscrito, depois eu tiro, não há problema. O Bel Arabi não está a jogar grande pizza. Não. Isso, logo aí em cima, não deixa os gajos. Logo em cima do Ricardo Carriço, não é o Daniel Carriço, é Ricardo Carriço, vamos lá. Olha o Rico, no teste este Rico, quando ele estava no Benfica, no save do Braga, puta que o pariu, defendia tudo. Oh, olha para isto, olha, quem é que é o treinador do Leverkusen, né? O Leverkusen, foda-se. Do Sevilha, o José Peseiro. Poça, não sei onde ali, vai. Golo! Xixarrito! Vamos lá, xixinha. Muitas xixinhas, Tominha, muita xixinha. O Estrela estava quase a perder com o Caldas. O Coque é primo do Pirocas. É capaz. Anda lá perto. Olha, entrou a borra. Olha o Iborra. Entrou a borra. Como que faz essa marcação pressão na saída da bola? É muito simples. Linha mais alta com marcação apertada. E evitar a distribuição curta de guarda-redes. Basta subir as linhas. Subindo as linhas, eles sobem a linha também. Muita gente pensa que fazer esta marcação à saída tem a ver com a pressão. Não, tem a ver com a linha defensiva. Quanto mais subida está a tua equipa, mais à frente a tua equipa posiciona-se. Mais à frente a tua equipa pressiona. Bem, vamos tirar, mas é o Brandt, que está todo mamado. Vou meter o Mehmed. Não, vou meter o Wilbert. Vamos mesmo jogar com o nosso defesa direito ali. Entra o Wilbert, o nosso defesa direito. Vamos lá. Aí está, Bender, joga bem, joga sim senhora, Vendel, Bender para Vendel, aí está, olha o caralho na xixa. Pá, oh prontos, tinha que vir caralho. Vou tirar o Bel Arabi, vou meter o Ramalho. Ok. Vamos lá, vamos jogar assim. Vamos lá, equipa. O Boa Vista este ano vai ao Jamor, não me acredito. O Boa Vista não fez assim grande exibição contra o Leiria, pá. Marcou logo a abrir e depois, pronto, mastigou. O próprio Miguel Leal disse. Esta equipa tem muito a evoluir, opá, estava habituado ao futebol, estava habituado àquilo que o Sanches chama futebol, que eu não chamo, estava habituado a isso. Vamos ver, o Miguel Leal pelo menos, fechaste as bets? Não, fechei agora, Gonçalo, obrigado. O Miguel Leal, opá, vamos ver, opá, pelo menos o homem tem atitude. Agora, se a atitude se vai revelar dentro do campo, isso é que eu já não sei. Bem, segurar, aí está. Grande vitória na picanha. Grande vitória na picaninha. Bem, nós estamos-lhe a dar. Mesmo com menos uma. Papadopoulos,
fazer uma repreensão, vou fazer uma repreensão, claro, tem que ser. E treino, descanso 2 dias. Vou dar mais um descansozinho de 2 dias. Já disse que não, Freddy, não cheguei a ver, não cheguei a ver. Vemos depois, pá, vemos depois. Não, isso não é alarmante. Se está inscrito, pronto, está, deixa estar. Olha o Henry. Olha o tutoramento do Henry. Já é resoluto. Isto é bom, só não é ambicioso, mas também. Quero lá saber se ele é ambicioso ou não. Quero lá saber. Ora, betezinhas, dar aqui os pontos da vitória. Bem, eu estou todo. Pessoal, eu estou a sério, eu estou assim, mas estou um bocado ainda a pensar naquilo. Às vezes eu dou-me assim. E se o gajo foi para ali? E se o gajo foi para aqui? E se o gajo foi para ali? Estou aqui na cabeça. Vamos lá, vamos lá. Próximo jogo, já ouvi que era o Gladbach. Mönchengladbach, vamos lá, Mönchengladbach, bora lá. O que é que o Henrique quer? Discutir a pouca utilização. Opa, tem que ter bem, tem que ter paciência. Está lá o caralho no cu, pá. E ele quer tirar do lugar ao caralho no cu, pá. Tem que ficar um caralho no cu também. Senão não tira. Senão não tira. Ora, olá, olá, olá. Flynn, bem-vindo. Muito obrigado pelo follow. Muito obrigado. Flynn, epá, pelo nome parece-me outro inglês. Flynn, if you're not Portuguese, thank you for the follow. Welcome to the stream. Hope you enjoy it. Thank you so much. Vamos lá, ramalhinho. O que é que tu queres, ramalho? Ok, tens que ter calma, Ramalho, tens que ter calma. O Jed Vaz já estava de regresso, eu acho que o Jed Vaz já estava de regresso. E com o caralho, o Marco, 89 mil, caputa. Está-lhe a dar o Marco ali com os 89 mil. Está-lhe a dar ali com os 89 mil. Tum Bundesliga. Aí está, já estamos aqui no nosso joguinho. Tirou as conferências, meti o adjunto. Senão estava-se a perder muito a tempo. Pá, que se lixo, o adjunto dá lá duas caralhadas disso, pronto. Epá, eu estou confiante que o meu adjunto não vai dar caralhadas. Se ele der umas caralhadas, uma pessoa vê, a moral cai. Não, para já está bom, excelente. Não toca na moral. Está bom, sim, é que está fixe. Não, ainda não regressaram nem o Toprak, nem o Jed Vaz. O Toprak falta 6 a 12 dias, o Jed Vaz 7 dias a 2 semanas. Ok, o Toprak vai regressar primeiro. Os gajos devem estar a cair de caralho. Vamos ver como é que corre, bora lá. O que achaste do vídeo sobre o FM17? Estava fixe, vamos ver. Se realmente eles melhoraram aquilo que dizem. Estou ansioso. Vamos lá, continuar a equipa. Isto é fora, jogo complicado, Mönchengladbach. Vamos lá equipa. O JJ devia fazer isso, Raul José melhor nas conferências, LOL. Oh, mas se ele mandasse o Raul José também não ouvimos as caralhadas do homem. O homem manda ali umas caralhadas fixes. Eu curto o Jorge Jesus nas conferências, opá. Não tem medo de dizer aquilo que pensa, foda-se. Sim, aqui é. Sim, aqui é. Pá. Estás perante o melhor olheiro do mundo. Jorge Jesus, ele próprio admitiu que é o melhor olheiro do mundo. O Peruzzi, 3.600. Foi baratinho, não foi caro. 3.600, pá, não é aquela máquina, mas é consistente. Pá, precisávamos de um defesa direito e foi o Peruzzi que apareceu. Bora lá, malta, bets. Vão fechar as bets. As bets vão fechar. Melhor FM sempre, sim, isso vai. O objetivo também é mesmo esse, é o FM melhorar de dia para dia. É esse o objetivo. Bem, vou fechar a betzinha, já houve muito tempo para fazerem as bets. Vamos lá, em que lugar está o Mönchengladbach? Está cá para baixo, olha, lançamento, Wendel, Bellarabi! Que perigo, é canto. Está em 15º, com o empate, se não está mais para baixo. Se nós marcarmos, eu acho que eles deixem, para a zona de descida, talvez. Vamos lá, equipa. Aí está. Canta. Agora sim, caralho. Brand Kramer! Vamos! Olha! Grande. Uma cramada lá para dentro. Já está. Melhor que o Wilber não é muito difícil. Sim. O Wilber é bom para tutorar. O Wilber, eu não acho o Wilber muito mau.
Eu não o acho muito mau. O Wilbur não é muito mau. Até é bom para torturar. Agora, o Peruzzi tem... é mais equilibrado e mais forte. O problema é que só tínhamos o Wilbur, porque o Jedvah está alucinado. Anda, xixa! Olha a xixa! O que é que vais fazer, xixa? Ui! Ei, pois é fraquinha. Pai, faz grande jogada, passa pelo gajo, finta tudo e depois é isto, mano. É isto. Overlord, bem-vindo! Muito obrigado pelo follow. Tudo bem, Overlord? Tudo em altas? Diz olá, Overlord. Olha o Chico. Tudo bem, Chico? Puxa lá para a tosse, pessoal. Desculpa, é lá. Ai, as alergias, pessoal. A sério, o que é que eu tenho que ter as alergias? A sério, que nojo. Lixa-me todo. O que é que eu vou tirar aqui para não se deixar adormecer? Vamos lá. Vamos lá. A stream está a ter piada, malta. Estou a ganhar, não estou a perder. Não estou a perder. Eu acho que o pessoal gosta de me ver a perder. Quando eu estou a ganhar, estão a ver, o pessoal já nem quer saber da stream, caga para a stream. Oh, ele está a ganhar. Oh, não, não tem piada. Já não tem piada. Quando ele está a perder é que tem piada. Olha, canto, caralho. Xixa. Ach. Grande Sommer, aí está o Overlord, tudo bem contigo, pá? Tá! Não tá. Quase que estava lá dentro, mas não tá. Afinal, não tá. O caralho está ali meio cansado, aí está, outro canto para o caralho. Calma, calma. Recupera o Kramer. Joga com o Peruzzi, grande abertura, isto, caralho! Golo! Belarabi, que lindo! Que lindo, caralho, que lindo, olha a equipa, vocês são bonitos, meu. Vocês são bonitos, meu, fogo, olha para isto. Olha para isto. Olha para isto. Olha o André, tudo bem, André? Eu sei, André. Pessoal, todos a dar uns parabéns aí ao André, grande André, parabéns para ti, André. Muitos parabéns. Muitos parabéns ao André. Toma lá, André. Toma lá, André. Isto é a minha prenda para ti. Não posso estar mais que isto. Não posso estar mais. Senão o pessoal começa a mandar vir. Muitos parabéns, André. Tudo bem? Olha o Aueia. Como é que está a correr a live? Só cheguei agora. Tudo bem contigo? Está a correr fixe. Está a correr fixe. Estamos a ganhar. Estamos em primeiro. Estamos a destruir. Que é o que interessa. O que interessa. O pessoal não gosta muito. Mas olha. É o que se arranja. Bem, eu vou tirar o Xixarrito. Vou meter o Kissling. Para ver se o homem... faz alguma coisa, vou tirar o Mehmedi, vou tirar o caralho no cu, vou meter o Mehmedi e vou meter o Brando a bater cantos agora. Bora lá. Bora lá. Olha o de show off, tudo bem de show off. E agora compreendo que é que os teus jogadores ficam sempre lesionados. Eles têm um treinador que está a 365. Olha, está explicado. Está explicado. Porquê que os meus jogadores estavam sempre a constipar-se no Braga? Está explicado. Olha que por acaso, Ozarax, tens razão. Eu estava sempre a queixar-me. Epá, o que é que se passa em Braga? Está tudo constipado. Não, é culpa do treinador. Pronto. Está descoberta a pólvora. De falar em pólvora, pimba, mais uma vitória. 2-0. 3 pontos de avanço. Meu Deus, 20 golos marcados. 5 sofridos. Estamos aí. O Dortmund empatou em casa. Top, top, top. O Bayern ganhou 2-0 fora. Top. Tomem lá. Corizinhos. Acho que agora é seleções, não é, malta? É seleções. Olha, mas já podem fazer as bets para a Colónia. Façam as bets para a Colónia. Eu vou fechar esta bet antes do jogo, já vos digo. Esta bet é para fechar antes do jogo. Eles agora vão descansar. É período das seleções. Eles vão descansar agora. É, mas se calhar é isso. Faz anos o quê? Dark está calado. O Brandt é besta. Olha o Otskun, tudo bem? E olha o Raul, tudo bem, Raul? Estou a ver que sim, estou a ver que sim. A equipa está a jogar um futebol. O mais engraçado é que eu estou a jogar com rolos genéricos e eles fazem exatamente o que é preciso. O Kramer defende bem e sai bem a jogar, por isso é que ele está a jogar a 8.6. Olhem, 8.6 o Kramer a médio centro. Os rolos genéricos é aqueles jogadores que, fazem tudo, faz tudo. Basicamente, faz um pouco de tudo, por isso é que são bons os rolos genéricos. Os jogadores, e foi uma coisa que eu estive a falar no Discord e volto a explicar. Qual é a diferença entre um rolo genérico e um rolo de especialista? O rolo genérico é o rolo que qualquer jogador quando começa a sua carreira futebolística tem. Por exemplo, um puto com 16, 17 anos. Podemos fazer aqui o teste. Este puto, 17 anos. Ele é recomendado como o quê? Médio centro. Viram? Porquê? Porque ainda está a desenvolver as suas competências. À medida que ele vai evoluindo,
Ele vai ser ou médio área, ou construtor de jogo, ou médio recuperador de bolas. Vai adquirir um dos roles especialistas, ou vários roles especialistas, é isso que acontece. O que é que acontece? Quando ele adquire um rolo especialista, desce a fluidez no médio-centro, mas na realidade ele consegue fazer na mesma médio-centro. Eu descobri isso. Qual é a vantagem que se teria em usar rolos genéricos? Por exemplo, o caralho no cu. Vocês viram o caralho no cu? Ele está a jogar a média ofensiva de ataque. Mas ele está a fazer ao mesmo tempo também construtor de jogo avançado. Ele faz passos a rasgar, ele faz movimentações, ele procura a bola. Opa, é fantástico. O caralho no cu é fantástico. Eu acho que toda a gente... Pois, é fantástico nos dois sentidos, o caralho no cu. Não é nada. Estou a brincar. Calma. Olha o Friamundo, tudo bem, Ângelo? Grande Ângelo. Como é que está aí o teu Friamundo? Conta aí, desabafa aí. Cori se treinasse o Sporting já estava despedido, então porquê? Já podes arranjar essa tática? Querem que arranje essa tática? Esta tática não difere muito da outra. É só basicamente puxar os médios ofensivos para a extrema, tirar as instruções individuais de toda a gente, puxar este médio centro para a média ofensiva e pumba, já está. Mas eu meto esta tática. Sim, não problema, eu meto esta tática. Para aí. O pessoal estou a ver que era esta tática. O pessoal gostou mais desta tática, estou a ver. A variante de alas desta tática, se vocês quiserem jogar com avançados interiores, podem, por exemplo, jogar ou com avançado interior ou de apoio ou de ataque, vai pela vossa preferência, mas joguem com os laterais em alas. Ou ala de apoio ou ala de ataque, ou podem manter os laterais. Eu acho que faz sentido com o avançado interior jogar com alas. Isto é a minha visão de ver. Porque se ele é um avançado interior, se vai refletir para o meio, o ala vai ter que fazer o papel do corredor, que é o extremo. Não, caralho, enganei-me! Esperem aí, malta. Será que ainda sei a minha password? É esta? É, acertei. Bem, eu já meto a tática para download. Bem, eu vou meter as duas táticas. Eu vou meter a atual do Sultan. A atual. Tenho no Southampton. É. Deixem-me gravar a tática com outro nome. Ora. Core 4-2-3-1 final. Exatamente. Eu tenho como A, mas. Não vou dizer final nada, porque isto não é final. 4-2-3-1. Não tenho uma chamada 4-2-3-1 só. Olha, vou gravá-la como 4-2-3-1 então. Pronto. Fica gravada como 4-2-3-1. Até vou apagar o 4-2-3-1-A. Dei-me só aqui então um bocadinho, malta, para eu meter as táticas. Táticas 4-2-3-1. Ok, eu não tinha nenhuma chamada 4-2-3-1, curiosamente. Deixem-me só vir aqui à outra. Carregar. Esta aqui. Isto é por causa das bolas paradas. Controlar remake. Ok. Isto está. Distribuir para os centrais. Tirar a marcação apertada. Exato. E ponta de lança. Ok. Estou a jogar aqui com ponta de lança agora. E vou mesmo gravar esta tática. Tipo. Como é que está? 4-1-2-1-1. Tirar. E vou gravá-la mesmo com 4-1-2-1-1. Ok, gravar. Pronto. Tá. Gerir táticas. Remover. Ok. 4-2-3-1. Ok, já percebi. 4-2-3-1. Pronto, está tudo. Isto está ali trocado, eu sei que estão trocados. Isto pode ser lá, já está já no início, mas já está direitinho. Ok. Ora, upload. Ora, deixem-me só remover. Eu vou deixar aqui este 4-1-2-1-1. Vale a pena deixar. Vou remover. Vou remover este. Ora, move to trash. Yes. Upload, computer.
estou a fazer aqui o upload às taticazinhas. Eu vou dando aqui um continuar então, enquanto ele faz aqui o upload. Documentos, Sports Interactive, Football Manager, Tactics. Ora, temos 4-1-2-1-1 e o 4-2-3-1. Abrir 4-1-2-2-1 e 4-2-3-1. Ok, upload. Elas têm quase o mesmo tamanho, as táticas, curiosamente. Têm quase o mesmo tamanho. LOL, é isso. Está tudo bem, é isso. Este é isso, pronto, já apanhou. Mete aí as instruções. Eu já meto o download da tática e já consegues ver tudo. É verdade que ninguém quer ser tutorado pelo caralho no cu. Por acaso, não aconselho. Não aconselho a usar o caralho no cu para tutoramento. O gajo ainda tem 21 anos, mas olha, é fraquinho. É muito fraquinho para tutoramento. Eu queria era que o caralho no cu fosse tutorado. Isso é que era. O Palombo não dava, pá. Eu queria trazer o Palombo, só que o Palombo... Eu tinha dinheiro para trazer o Palombo. O problema do Palombo é que não tinha ficha suficiente para tutorar. Vou à igreja. Oi? Vai lá, Zaytok. Porta-te bem. Um abraço. Core e seu malandrinho. Que achas das novidades deixamos a 7? Ah pá, se foi aquilo que eles dizem, vai melhorar. Espero que sim. Espero que sim. Freeman deste ano está muito mal. O treinador que é o Carlos Brito, que creio o Rio Ave não vale nadinha esta época. É o rei dos empates, o Carlos Brito. Estás à espera de quê? É só empates e derrotas. Empates é... Pá, é o Carlos Brito. De que é que tu estás à espera? É o Carlos Brito. Não podes estar à espera de mais nada, pá. Ora, comandos. Táticas. Onde é que elas estão? Ora... O pessoal já me está a matar. Foda-se, continua com essa merda, pá. Quero jogar, eu quero ver jogo, eu quero ver futebol. Ok, esta primeira, isto é o 4-2-3-1 aqui. 4-1-2-2-1. Aqui. Aqui, ok. Ok, o que é que achas do Miguel Leal? Pá, vamos ver. Vamos ver. Ele disse no fim do jogo que leria que a equipa não está a jogar aquilo que ele quer. Não está. Óbvio que não. Também não. Eu acho que o Boavista também não jogou muito. Não jogou assim muito bem contra a União de Leiria. Ganhámos 2-0, mas não jogou assim muito bem. Pá, vamos ver. Vamos dar tempo ao homem. O homem vem com ideias agora. Vamos lá ver se as ideias dele realmente se perfilam. Se perfilarem. Ui, ótimo. Ótimo, sim senhora, vamos ver se as ideias do homem perfilam. Por falar em perfilar, está aí a tática, malta. Tomem lá. Tomem lá. Carro roubado em molde visto na zona industrial do Vila Real. Leão é uma boa equipa para começar um save. É jeitoso. E também é uma boa... O Leão tem é uma boa escola. O Leão forma guindas putos mesmo. O Leão costuma ter regentes de caralho. E já tinha aparecido, já tinha sido visto em Vila Real. Pá, vamos ver, será que ele está mesmo em Vila Real ou não? Será que ele está sozinho ou está com o outro? Eles não eram dois, se calhar um foi para a Serra, o outro foi para Vila Real, para despistar. E depois vão-se cruzar novamente, oh caralho, sei lá. Foda-se. Cada... Isso é um maluco, meu. Olha, estou-me a recomendar o Wayne Rooney. LOL. O que é que achas do Rio Oxford? Ah pá, não gosto assim, não gosto assim muito. Lisboa Games Week sem faro, Rua com o Carlos Brito e que venha ao Quarry, olha. O Carlos Brito chegou no Boa Vista, não, o Carlos Brito treinou no Boa Vista, treinou sim senhora, puta que o pariu, foda-se. Filipe Schausberg, quando o Carlos Brito treinou no Boa Vista também era só empates aquela merda, foda-se. Olha o Dabur, não tinha dinheiro. Este Dabur, pelo menos contra mim, marca golos. Que safarta. O gajo foi visto para as pessoas em Vila Real. Mas isto é uma stream da Dora Exploradora. Tá, então são iguais as táticas, então espera aí. Espera aí. Calma. Calma que o Corey já resolve o problema. Campbell está de volta.
Ok. Ok, já descobri onde é que está. Calma. Vamos lá. Houve muitos posteiros a criticarem o Mário 26, mas esqueceram-se que se não fosse ele, esta época o Bicho andava na segunda. Não é criticar, a cena é. Quando o Sanches chegou aqui o ano passado, ele meteu a equipa opa, a jogar a guerrida. Este ano ele fez exatamente o oposto. Ele fez, pá, o que o Petit estava a fazer, meu. Ele estava, pá, a sério, meu. Eu não sei o que é que passou na cabeça do Sanches para pegar na atitude da época passada e fazer exatamente o contrário esta época. Não percebo. Não percebo. Totalmente oposto à época passada. Foi isso que estamos a criticar. Porquê que o que ele fez o ano passado não o fez este ano? Porquê? Aí a equipa está toda fodida, toda cansada. Merda das seleções. Puta que pariu as seleções. E o caralho no colusinado, ainda por cima. Bem, vamos meter o Memedi. Convocar o Yoshinko. Bem, vamos levar o Wildbert. Vamos levar o Ramalho. Aí o Brandt. Aí o Chicharito pode jogar o Kiesling. O Brandt está mesmo todo mamado. Olha, vai jogar o Yurchenko. Não, o Yurchenko está mamado também. Vai jogar o Henrich. Ok. Opa, o Belarabi vai ter que jogar. É, o Belarabi joga. Bora lá, malta. Betezinhas, betezinhas. Colónia. Toda fodida a equipa. Qual foi o motivo para meter o Sanches na rua? Epá. Foi tudo combinado, resultados e o que ele disse. A cena foi a conferência de imprensa e ele não tem comparecido à reunião. Ele não compareceu. A direção convocou uma reunião e ele não apareceu. Nunca visto no FM. A direção convocou uma reunião de treinador para discutir a situação. Isso tudo e diz lá: se não compareceres, é a cessação do contrato. E foi isso que o Sanches fez: não compareceu na reunião. Não tendo comparecido na reunião, pumba! Foi com o caralho. Foi por o Sanches ter pedido o Yuri por empréstimo. Não, não foi o Sanches que pediu o Yuri por empréstimo. O Sanches, foda-se. Não me acredito que o Sanches tinha pedido o Yuri por empréstimo. Miguel Leal vai descer Boa Vista. Vai nada, não vai nada. Deram ordem para atirar a matar, deram? É lá! Está on fire as coisas então. Vamos, Wendel, cruza. Kiesling! Lindo, lindo, lindo! Vamos, Kiesling, muito bem. E saiu do João Loureiro da presidência. O João Loureiro não saiu da presidência. O João Loureiro saiu da SAD. E ele é presidente do Boa Vista, só não é presidente da SAD. Muita gente interpretou mal essa notícia. João Loureiro é o presidente do Boa Vista. Bora lá. Aí está, Wendel. Joga com Kramer, bem, bem. Anda, Bender. Bem jogado, Memedi. Kiesling! Uff! Uff, olha o Kiesling ali a cheirar o golo. Ganda Kiesling, Bayern empatado com o Frankfurt. Ah, já marcaram 2-1. Anda lá, Frankfurt, fazer umas salsichas. 3-1. Foda-se. Eu a pedir salsichas e eles é que marcam. Foda-se.
Eles é que estão a levar com a salsicha. Está vento? Oh, caralho, está vento aí. Pois está, está uma ventania do caralho, tem razão. Não deixa, fecha. Fecha a porta, apaga a luz, tira logo. Não, não tira, isso não. Está vento? Vai cruzar agora, vai. Já é o empate, é o empate. Muita moedela, já está, viram? Olha o Modesti. Aí é o Modeste, por cima o Modesti. Está muito vento ali naquela ala. Vamos lá, equipa, não desmorece, não desmorece. Vamos lá, equipa. Deves ter saudades do velho Boa Vista do Jaime Pacheco. A cena do. Pelo menos com o Jaime Pacheco, a equipa tinha garra a jogar dentro de campo. Eles até comiam relva se fosse preciso. Bem, Wendel, grande corte. Vamos lá. Antes do intervalo. Antes do intervalo. Henrich. Bem, Memedi. Era bem, Memedi. Era bem. Calma. Ei, agora vai para a rua mesmo. Opa, foda-se, vai de mal a pior. Olha o Diofma, tudo bem, Diofma. Foda-se. Agora vai de mal a pior, puta do Wendel. Não, eu vou ter que tirar o Bellarabi, isso não há dúvida. Olha o Gino Peruzzi pode jogar aqui. Oh caralho, joga ali o Gino então. Pá, o que eu vou fazer é isto. Pá, para tentar ganhar o jogo, vamos lá. Eles têm o Vski? Tenho? Onde é que está? Onde é que está o Vski? Eu não vi. Vamos lá. Continue, equipa. É só temos que trabalhar. Tenho fé, vamos lá. Eu tenho fé nestes jogadores. Ainda vamos buscar aqui com 10 uma vitória. Ainda vamos buscar uma vitória. Esconde os paisagens lá. Então, Simão, tudo bem? Vamos lá, Ramalho. Aí está, Peruzzi. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá, Peruzzi, e aí está, Memedi, vai Memedi, vai Memedi. Caralho, Memedi. Estamos a jogar com 10, mas ainda vamos buscar. Aí está, Canto, Henrich. Aí com caraças. Senhor árbitro! Ai meu Deus, que é isto? Aí opa, foda-se, o que é esta merda, meu? Ei, que escândalo! Olha para isto! Vira porca, banhou! Ai, meu Deus, que escandaleira! Core lateral direito, o que é que se passa com o lateral direito? Ei, opa, isto é uma escandaleira! O que tá aqui a ver-se é uma escandaleira! Vou meter o Henrich. Eu acho que o Henrich já está a bater os cantos bem já. Foda-se, que escandaleira, meu! Que escandaleira! Falta claríssima! Manda seguir! Ah, puta que pariu! Isto é que quer ser roubado, vai! Kessling! Vamos lá, caralho! Vamos lá, meu Deus! Que escandaleira! Obrigado, Ângelo, pelo host. 2-0 para a Académica! Ui! Promete. Ei, opa, mas que escandaleira. Falta claríssima, meu Deus. Que escandaleira. Vamos lá, equipa. Vamos lá, mas que escandaleira, meu. Que puta de entrada. Bem, vamos fazer aqui. Sai o Henrich. Vai entrar o Marlon Frei. Exatamente. Vamos meter o Marlon Frei. É simulação, é? Como é que chama aquele senhor que vai todos os jogos ver aquele chapéu atrás? É o Zé do Laço. É o Zé do Laço. Vamos lá, equipa. Vamos lá, equipa. Avançar. Vamos avançar. Vamos avançar. Vamos avançar.
Esse ramalho não joga um caralho. Ah pá, não posso fazer nada. Se eu tirava os 3 pontos no chouriço, o que é que eu vou fazer? Ah pá, eu vou para aqui inventar uma merda qualquer para tirar os 3 pontos. O Mehmedi não está a jogar canto de pizza. O Chicharito está tudo fodido. Oh, que se foda. É, há de aparecer alguma coisa. Vai acabar. O que é que aconteceu ao save do Atlético? Acabamos a época e a direção impôs-nos aqueles 9 pontos em 5 jogos e pá, fazer a pré-época para depois ser despedido. Decidimos mudar de save. Epá, ai não, criticar a equipa. Bem, pelo menos, do mal ao menos empatámos. Não perdemos, do mal ao menos. Aí eu não fechei as bets. Parece que não. Bem, tomem lá o empate. Ninguém apostou no empate. Já fez o seu filho no FM? Não, nunca tive, por acaso, um filho no FM. Nunca tive. Olha, o venda ou repreender. 9 jogos sem perder, não perdemos este ano. Temos jogo de picanha, não é? Juventus, isto é muito importante. Isto é muito importante. Sabem o que é que eu digo, malta? Jogo de picanha. Caralho. Seleciona tudo, foda-se. Tumba. Descansa tudo, caralho. Coreia, amigo. Descansa tudo, 2 dias. Descansa tudo, é feriado. Vamos lá, descansa tudo. Para a picanha. Ok. Descansa tudo. Bem, vou abrir aqui a bet. Vou fechar antes de jogo. Epá, não, eu devo ter fechado e aberto sem querer. Como se tem um filho no FM, tens que ter acima de 35 anos e tens a chance de no Youth Intake ou no teu clube que estás a treinar ou no teu clube favorito sair o filho. 1 em 10 mil é muito, é muito baixa a probabilidade. É muito baixa. Pois aqui é assim, aqui não é que aqui não é assim que se faz filhos aqui. É uma forma diferente de conceber. Os cientistas já andam a estudar para ver se é possível também fazer isso na vida real. Epá, mas também se formos a ver, 1 em 10 mil, a probabilidade é ainda mais baixa do que na realidade. 1 em 10 mil. Por isso, os cientistas dizem, epá, façam os filhos na forma que se faz atualmente, que é muito melhor. É verdade, isso concordo que é melhor. Salgueiros, o que é que se passa? Quem é que está no centro de Clara? É o Rui Amorim. Ia, foi o gajo de Salgueiros, não foi? Ia, o Santa Clara vai seguir em frente e o Belém vai com o caralho. Top! Top! Que Machado a foder clubes desde não sei quando. Ok, não temos o Papa Bolos. Epá, mas temos o Toprak. Ah, foda, vai Toprak e vai Jed Vaz logo. Aqui vai o Peruzzi. Kramer, o Belarabi troca com o Mehmedi. O Mehmedi vai para ali. Aqui joga o Brandt. O Yurchenko não está inscrito. Regressa ao Campl. E Chicharrito. Fisquinha a equipa. Toprak logo ali de rajada. Isso descansar os jogadores tem influência no desempenho deles. Não é no desempenho, é na condição física. Por acaso notei. Podes gravar o jogo. Exatamente. É o que muita gente faz. Olha o Anaime, tudo bem, Anaime? Olha o Alex também, tudo bem? Mas é o que muita gente faz, grava o jogo e depois está sempre a entrar e a sair, até ser o filho. É verdade, sim, senhora. Passa lá para a tosse, bora lá. Vamos lá. Vamos lá, espero que mantenhamos a série de resultados e vamos vencer o jogo. Aí está, ambição. Ganhar as Juventus em casa, bora lá. Então, Vitor, tudo bem? Grande Vitor. Vê se achas. Vê o que achas do Roland Irons? Eu estou a fazer um save na casa, eu preciso saber a tua opinião. Pode variar um jogador, não te esqueças. O que ele é aqui pode não ser igual no teu. Roland Irons, 19 anos, emprestado por um Newcastle ao Bristol. Opa, é rápido, 19 anos, tinha que ser tutorado. Não sei o potencial dele, é pá. Já tem 100 bola, imprevisibilidade.
Pá, pelo que eu olho daqui, não gosto. Pelo que eu olho daqui. Agora não sei se ele tuturado e com treininho vai lá, não sei. Não sei. O meu Sertanense levou 4 de Tondela, eu vi. Eu vi. Tem vergonha? Era, desculpem. Não tem vergonha o Sertanense levar 4? Ninguém leva 4 de Tondela, foda-se. Bem, ganda Brante, anda! Xixa! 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 Oh, Xixa! Ai, assim não, Xixa. Vocês não sabem, mas o Corey repete jogos na série. É, repete, repete. Fiat. LOL, tudo bem? Ui, calma, calma. O Kim Machado não tem razão de ser, eu já li. Epá, eu também não tenho. O Kim Machado nunca teve influência direta comigo, por isso também não tenho razão de se queixar do homem. Olha o Nio, tudo bem, Nio? Ele no meu save está muito melhor na primeira época. Pois é, varia, é aquilo que eu estou a dizer, pode variar de save para save os jogadores. Deixa ver o Otsukun. Olha, canto, Bellarabi. Aí tem que meter o canto. Bellarabi outra vez, cruzamento. Contra-ataque para eles. Pois eu tenho que meter os cantos. Os cantos não estão direito. Vou meter Memedi, exatamente, é o Memé. Memé bater cantos. Bem, bem, bem. Que grande agora. Ai, bem, anda, Xixa. Caralho, pá, ganhamos a bola e depois fazes-me isto, ó Xixa. Caralho, Xixa. Olha o Dybala, pronto, já está. Grande, grande, Leno. Calma, isso, bem jogado. Vamos lá, Memedi, caralho, Memedi. Vamos lá, equipa, acredito. Grande começo aí com estas. Porquê que não mandas um e-mail ao Estama a dizer: olha os meus resultados, eu sou melhor que o treinador atual? Lá com o. É o qualquer coisa Itch. Como é que se chama o treinador do Estama? Já nem sei. Ou ex-treinador, não sei se ainda está lá. Ora, o que é que vamos dizer? Ainda podemos seguir com a vitória esta noite. Vamos lá, equipa, eu acredito. Eu sei que é preciso. O Bellarabi não está a prestar atenção. Tem que prestar, Bellarabi. Anda lá, Bellarabi. O Bellarabi está-se a fazer de esquisito. Se me fazes perder os cores no Raiden Follow, eu não tenho culpa. Olha, vou fechar a bet. Só começa. As bets arrancam com uma pica do caraças. À medida que o save vai decorrendo, as bets, à medida que a live caem, de repente já não há bets. Fico triste. Eu fico triste. Faz muita falta no Friamundo, LOL. Acredito. Contratei o Palomo para tutorar os meus jogadores no Leão. Nice, nice, isso é fixe. Mas, LOL. LOL, Zé, é sério, vais por aí. Slaven Bilic, é isso. Bem, Leno, bem, Leno. Vamos, é nossa. Pega, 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 mete, sai a jogar. Toprak, bem, bem mal. Calma, Memedi. Xixa, anda xixinha, anda xixinha. Que mau passo, ó Xixa. Ó Xixa, o que é isto? Vá lá, que o Mandzukic também não sabe mais. Bem, ganda Vendel. Bellarabi, joga no meio. Kramer. Ih, senhor árbitro, que a puta. É o que eu digo. É o Skomina. Skomina tem a escola de Kunet Sakir, golo da Juventus, foda-se. O Skomina tem a escola do Kunait. Que a puta de entrada, manda seguir, foda-se. João Mário marcou pelo Inter, os adeptos do Inter não gostam do Icardi e a capitão. Olha o Kim então, Kim, tudo bem? Está a dar o Porto Salvo Benfica, Futsal na TV 24. Parece que estou a receber proposta de renovação de contrato, LOL. Que achas da expulsão do MR Mor? Não vi a expulsão. Não vi. Foda-se a equipa. Caralho, vamos perder com os Juventus em casa. Foda-se. Também o Bellarabi estava um pacou hoje. É mesmo isto. Avançado recuado de ataque. Bora lá. Vamos lá, caralho. Sobrecarregar. Vamos lá, equipa. Arriscar mais, vamos lá. Nem fiz alterações, para quê? Ah,
Vai acabar. Primeira derrota da época com os Juventus. Caralho, pá. Primeira derrota da época com os Juventus. Até que é mal. Vale a pena o Calerón na primeira temporada? Não sei como é que está o Calerón. Não está mal. Não está mal. Não é mauzinho o Calerón. Já tinha 28 anos. O que é pena. Bem, a equipa está toda fodida, está toda cansada a equipa, coitado dos homens. Vamos lá. Treino, descanso, um dia. Vou só dar um descanso de um dia, não quero saber. Bora lá. A tática já está fluida, não já? Por isso, pumba. Posicionamento defensivo, bora lá. Ganhei o Mundial 2018 com a Inglaterra. Nice, nice. Tudo bem contigo, PTS? É, já tinha dito olá, não já? Se não, olha, olá. Acho que já lhe tinha dito olá. É. Ok. Bem. Ih, ao Dortmund. Ai, pessoal, eu estou-me a cagar para as bets mesmo, pessoal. Bem, ó, pessoal. Eu dei aqui, agora aqui os pontos nas bets, pessoal. Vamos... É, pessoal, o pessoal está muito a pouco a gente a apostar nas bets, pessoal. Vamos fechar por hoje as bets. Eu quero relaxar um bocado, porque eu esqueço-me das bets também. Vocês esquecem se eu esqueço-me. Eu, se calhar, no FM17 vou com o Boa Vista. Com o Boa Vista, eu vou trazer os resultados outra vez. O que é que me dizem, malta? Trazer os resultados outra vez com o Boa Vista. O Boa Vista é imprevisibilidade para acertarem no resultado. Ok, o Wendel está suspenso. É o Bonis. Vai ter que ser o Boenish. Eu não tinha outro sem ser o Boenish. Ou era o Boenish? Era o Boenish, não era? Era. Vai jogar o Boenish, que se for. Bora lá. Epá, o caralho no cu faz muita falta. Foda-se. Quem diria que um caralho no cu ia fazer falta? 2 a 5 dias ainda. Eu esqueci-me. Pois esqueci-me. Do Papadopoulos. Esqueci-me do Papadopoulos. Yeah, vamos dar algo aos adeptos para festejar. Exatamente. Bora lá. Bora lá, equipa, vamos lá. Eu comecei a ver isto assim porque estava no Boa Vista. Com os resultados não se perdem cores quando falhamos? Não, não, não. Não se metem, não se perdem. Quem me dera ter o caralho no cu. Love. Cuidado, equipa, não deixa, fecha. Ui, correu, ligou. Já está. Foda-se, diz o outro. Vamos lá, equipa, vamos lá, equipa. Ai, eu esqueci-me do Papadopoulos. Que o tal Prak ainda não está na melhor condição. Que se foda, vai assim agora, anda, não deixa. Bem, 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 vamos, xixa. Bem jogado, anda, Brant, anda, Júlio. Anda, Julinho. Isto é para eles. Que defesa. Que defesa, meu Deus. Olha o Pisque Jack. Bem, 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 vamos, xixa. Não perde agora. Bem, bem, anda, Brant. Bem, grande jogada. Era grande, sim, senhora. Calma, equipa, calma. Ui, ui, ui. Ui, que é isto? Bem, o homem ligou ali o nitro. Foda-se, caputa. Cuidado. Que grande jogada. Foda-se, que grande jogada. Ai, pati, pati, obrigado pelo host. Isso era, obrigado pelo host. Tudo bem convosco? Muito obrigado pelo host. Qual é a mentalidade de um time que tem a atacar em vez de controlar? O atacar tenta chegar o mais rapidamente possível ao último terço do terreno. É mais vertical. Bem, isto... Olha o Tuga, tudo bem, Tuga?
Não, este jogo é para esquecer. Este é daqueles, olha, Pumba Aubameyang 3-0, meu Deus. Acabou. Acabou o que era bom. Agora vai ser só perder. Agora é só perder. Acabou o que era bom. Foda-se, caputa. Que defesa do Burki. Anda, Mehmedi. E joga-me para trás. Opa, eu fico fodido. Jesus, que dia, pessoal. Isto é um dia para ficar em casa. Isto é um dia para ficar em casa. Foda-se. Olha para isto. Este Aubameyang começa a correr com a bola, ninguém o apanha. Acabou. Entra tudo. Esqueçam. Este é daqueles jogos que entra tudo. Foda-se. Parece que alguém descobriu o segredo dos reis, LOL. Foda-se, caputa. Ei, ainda tocaram o Brandt, a sério. Bem, para este jogo. Pá, eu vou tirar o Chicharito, vou meter o Kessié. Não vale a pena manter lá o Chicharito. Vem, Kessié. Golo, Belarabi, vamos, pega na puta, vamos lá, vamos lá. Sabes se eu compro na Instant Gaming se tenho acesso direto ao beta? Não, não, não tens. Não tens. Quem compra nesse chat não tem direito ao beta. Despedido já? Não. Não. Vamos lá, mostrar alguma garra. Vamos lá, equipa. Vamos lá, equipa. Ai, ó Bonis, foda-se, quase que fazias uma entrada aí, gol. Foda-se, opá, que sorte, meu. Que sorte, este gol foi mesmo estúpido. Para te saber. Foda-se, ó Belarabi, solta logo. Bem, anda Belarabi outra vez. Grande jogada, bem. Fraquinho. Fraquinho. Foda-se, isto é um jogo para ficar em casa mesmo. Este é daqueles Aquari, não sai este caso. É, este é daqueles, não sai este caso, Aquari. Não sai este caso, que não é preciso. E agora é a taça com o Bayern. E agora é a taça com o Bayern. Ora. Dar um descanso de um dia ao Julian Brandt. Olha o Snavol, tudo bem, Snavol. O que é que aconteceu ao Bilbao? Acabámos o save. Acabou a época. A direção fez-nos aquele ultimato dos 9 pontos de 5 jogos. Íamos fazer a pré-época para depois chegarmos ao início do campeonato e perdemos, e somos despedidos. Começámos um save novo.
Quem tem o FM 16 tem desconto no 17 comprado na Steam. Quem tem os últimos 4 FMs tem até 20%, até 20%. Quem tem o 13, 14, 15 e 16 tem até 20% de desconto. E olha, olha para isto, Bayern, Brembas, Brembas e Juventus. Meu Deus, que série. Estamos numa daquelas séries, malta. Estamos numa daquelas séries impossíveis. Eu estou com medo. Eu estou com muito medo. Agora já não há desconto, já acabou. Eu acho que ia acabar por agora. Yeah. Quem comprou, comprou. Quem não comprou, fodeu. Fodeu, cara. Olha o Duvoz, tudo bem, Duvoz? Resumo da live, pá, estava tudo aí tão bem, até perdemos com a Juventus e aparecendo-nos as lesões. Pá, lesionaram-nos o caralho no cu, estão a ver a importância de um caralho no cu? Está ali a importância de um caralho no cu. Bem, vamos regressar o Wendel. Temos aqui também o regresso do Papadopoulos. Bora lá. Tenho o Toprak. É, vou apostar nesta equipa, vamos lá contra o Bayern, vamos lá, eu acredito. Vemos este jogador se não te importas. Ganhou a Briosa, ganhou a Académica então, já acabou. Goldar, não aparece nada disso. David. Não aparece esse jogador. Bora lá. Vamos lá, temos que fazer uma exibição melhor para acabar o mau momento, exatamente, bem como eles sabem. Bora lá. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Eu acredito que a nossa equipa vai fazer aqui uma brilhareta aqui em Munique outra vez. Já empatámos em Munique este ano, por isso eu acredito que em Munique nós vamos ser felizes em Munique. Vamos ver. Livre. Bem, Leno. Calma, calma, calma. Sai a jogar agora. Sai a jogar. Isso. Papa. Peruzzi. Mehmedi. Xixarrito está a dormir. Xixarrito está a dormir, pá. Que grande saco do Leno. Calma. Isso. Anda, Brant. Foda-se. Vai, vai, vai. Vai, Mehmedi. Vai, Mehmedi. Vai que é tua. Vai que é tua. E o Xixarrito não pode falhar ali, o Xixarrito não pode falhar aquilo. O Xixarrito não pode falhar aquilo. É proibido falhar aquilo. É proibido falhar aquilo. O Xixarrito não pode falhar aquilo. Está a jogar de pijama? É o Kirali versão 2. Para, por acaso parece que está a jogar de pijama. E o Peruzzi, que é isto, Peruzzi? Grande defesa do Leno mais uma vez, foda-se. O Leno inspira-se contra o Bayern, já estou a ver. Bem, Brandt. Mas eu estou a ver que o Leno inspira-se contra o Bayern. Calma. Bem, bem, fora de jogo, vamos lá. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Ai, se a nossa equipa faz um golinho, não sei não. Pontapé de baliza, aí está, Manuel Neuer. Fecha logo, caralho. Bem. Porquê é que nas tuas vistas de avaliação que está a aparecer é do olhar e não do adjunto? Tens duas opções. Tens a squad e a club, se tens que meter a squad. Meu Deus, olha outro jogo, olha um déjà vu. Olha um déjà vu aqui neste jogo outra vez. Peça do campeonato, caralho. Bem, meu Deus. Leno Show. É, o Jay Leno que se
esconda. O Jay Leno, este gajo vai roubar o show ao Jay Leno, este. O que é que eu vou dizer à equipa? Não há nada a perder. Vamos lá para o entretenimento melhor. Vamos lá. Fogo. Isto é para roubar o show ao Jay Leno, está visto? Vamos lá, não há nada a perder, equipa. Bem, bem. Ali o Peruzzi ia recuperar a bola. Foda-se. Era só fazermos o golinho. Estamos a levar a cremalheira, isso estamos, sem dúvida. Pimba, Robben ganha a bola. Oh, Leno. Agora o Leno está a bananar. Transferências fizeste. Compramos o Peruzzi apenas. E vendemos o Cruze. O Leno ali a nanar, o Leno, estava a nanar o Leno. Foda-se. Fábio Beatbox, obrigado pelo host. O Guardiola deve estar a queixar-me todo o jogo. Foda-se, meu, que cremalheira de bola que estamos a levar. Vamos lá, pedir mais à equipa. Não, isto é daqueles jogos que não dá. Não dá, não dá, não dá. Calma. Ui, que isto é perigoso. 2-0. Agora acabou. Maratorino, obrigado pelo osso, tudo bem? Como ficou a picanha? Perdemos com o Juventus 1-0 em casa. E foi isto, foi aqui que tudo começou agora esta derrota. Bem, parece que vamos da taça. A não ser que haja um milagre. Vamos ver, pode acontecer. Aí está o Memedi. Vai Memedi, o que é que ele vai fazer o Memedi? Abre para Brandt. Olha! Golo! Memedi! Vamos lá, caralho, ainda há tempo. Ainda é possível, diz aqui o treinador. Vamos lá, que ainda é possível. Bem, eu vou tirar o Brandt, está todo cansado. Vou meter o Kempel. Anda lá, Kempel. Olha o cabeludo, tudo bem, cabeludo. Ah pá, contra o Bayern, é normal. O pessoal pensa que o Bayern é o Vitória de Cernache. Toda a gente ganha. Vou meter ali o Wilbert. O Tá também está todo fodido. Bora lá. Olha o Gonçalo. Tudo bem, Gonçalo? Pá, que se foda. Vamos arriscar mais. Vamos lá. Ai, se eu marcava nos descontos. Não, não vai. Não vai dar. Ai, se a bola aqui entra. Não sei. Ei, que mau passe. Acabou. O que aconteceu à Tatico do Bilbao? Está no Southampton. Eu vou continuar com essa tática no Southampton, já disse. Pá, não estou contente com a exibição, claro que não. Péssima exibição. Estás em 4-4-2? Não, mudei para 4-4-2. Mudei. Nesta situação, para meter dois avançados lá na frente. Não estou a jogar em 4-4-2. A formação é a mesma, é a liga, mudei, foi situacional. Foda-se, agora Peruzzi tá Brandt Memedi Belarabi. Ah, caraças! Descanso de um dia, vamos lá. Foda-se, tem de ser clubes, mas aparece a avaliação do olheiro em vez do adjunto. Não, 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 mano. A vista no Porto Bia, podes meter a vista, podes meter a vista squad. Podes meter a vista squad no Porto B, que funciona. O que é que se passa aí, Xenco? Vamos lá, vamos lá. Agora vamos já com o Brembas, Brembas. Vamos lá, equipa. Quando ficou contra o Bayern, perdemos 2-1. Mas vamos um baile de bola outra vez. Do Bayern. Aí está, já devemos ter o caralho no cu de volta. Foda-se, precisamos mesmo do caralho no cu. Sneaky Turtle, obrigado pelo osso, tudo bem? Fogo. O que é isto? Ah.
quando ficou contra o Bayern. Perdemos 2-1, perdemos 2-1. Bem, agora vamos voltar às vitórias, foda-se. Vamos voltar, malta, eu acredito. A equipa está tá cá, a equipa está aqui. Vamos voltar às vitórias, vamos sim, senhora. Eu só não sei se meto 20% ou 30% na preparação. Vou meter 30% na preparação. Vou dar mais um bocado de preparação de jogo. Bora lá. Aí está ele, está de volta. Está de volta o homem. Marlon Frey. Henrich, eu vou meter o Henrich, ok. Kisling, ok. Bellarabi, caralho, no cobrante, Kramer, Bender, aí está. Equipa na máxima força, vamos lá, para receber o Brembas, Brembas, vamos lá. Temos o regresso do caralho no cu, vamos lá, regressozinho, isto vai, isto até vai. É. O que é que eu vou dizer? Somos uma exibição, dei uma exibição para os adeptos. Quem é que está ali? O Kramer, foda-se, vamos lá, equipa. Estamos em segundo lugar e eles estão com a moral fodida. É o que eu digo. Começou o adjunto a fazer as imprensas. Pronto, começou isto a virar. Quando começa o adjunto a fazer as conferências, isto começa a virar. Bem, bem, vamos lá, equipa. Vamos lá, equipa. Soiram outra vez. Obrigado pelo host. Obrigado pelo host. Anda. Anda, Kramer, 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 golaço! Que golão do Kramer, meu Deus! Que golão do Kramer! Não, não estou a fazer uma pausa. Não estou a fazer uma pausa. Se estiveres com o nariz entupido, pressiona o céu da boca. Dizem que não, mas isto é das alergias, não tem nada a ver com isso. Isto é das alergias. Eu não estou com o nariz entupido, é mesmo... corrimento. Anda, xixarrito! Caralho, xixa, caralho, tens que xixar, pá, tens que xixar, pá. Xixarrito ali tinha que faturar, meu. Vamos lá, equipa, vamos lá, equipa, eu acredito. Hoje já não abres mais as bets, pá, posso abrir, se quiserem. Eu só, eu estou a dizer, o pessoal, eu às vezes esqueço-me das bets, eu sei, mas eu quando começa a live, é bets como o caraças, depois vai diminuindo, depois o pessoal esquece de fazer as bets, eu acredito como é que não queiram, esquecem-se de fazer as bets, posso abrir. Anda! Oh, Brant! Chuta, caralho! Vai-me cruzar outra vez. Baliza aberta, o que é que eu vou fazer? Vou cruzar a bola. Porquê? Porque sou fixe. Porque é muito underrated, chutar a bola para a baliza. Tenho a baliza aberta. Não, não, vou cruzar. É mais fixe. Vamos, caralho. Grande a passo. Olha, isto fazia falta o passo do caralho. Pois é o xixarrito a falhar, meu. Foda-se, agora dei aqui um clic-clac aqui na... Ah. Ah, tá. Vamos lá, Peruzzi. Vai, Peruzzi, caralho. Isso, bem. Xixa. Brant. Calma, calma, Kramer. Bem jogado. Xixa, mal, mal, xixa, mal. Vamos. Calma, joga com o Bellarabi, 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 a Bel. Brant! Aprende, xixa, a marcar golos, caraças. Que não para de apostar aqui, não, eu posso abrir, né? Eu posso abrir, é na boa. Às vezes posso também esquecer-me de fechar, que é o que acontece muitas vezes. Não, eu abro a seguir, eu abro para o próximo jogo, que é com os Juventus, vamos ao Dele Alpi. Vamos tentar vingar-nos da vitória deles aqui na nossa casa. Qual é que é a lesão aqui no pé? Vamos lá, equipa, vamos lá. Isto vai ser para aqui uma, duas semanitas aqui. Vamos lá, estão a ganhar, mas não deixem o desempenho cair. Oh, não vou dar aquela palestra, foda-se, que se foda aquela palestra, vamos lá. Que se foda aquela palestra lá do tenho confiança para o intervalo. Vamos lá, vamos lá. Eu tenho sempre confiança nos meus jogadores. Bem, Bellarabi, Brant, pumba! Grealish, está feito o 3-0, estamos de volta, estamos de volta. Estamos de volta, malta, não é? Estamos de volta. Tira o Bellarine.
Olha, eu acho que o homem ilusionado joga melhor. Foda-se, está a jogar 8.1. Pá, se ele joga melhor assim... Quem não está a jogar uma pizza é o Xixa. Foda-se, vai entrar o Kissling. O Xixa não anda a jogar uma pizza. Está a falhar muito a golo. Vamos lá, Kissling, para fazer golinhos. Vais fazer leve até que horas? Ainda não sei, ainda não sei. Ainda não sei se vou fazer durante muito mais tempo hoje, malta. Hoje é capaz de ser mais curto que ontem. Ontem foi fixe, mas hoje é capaz de ser mais curto. Que horas é que são? 9:15? Mais um bocadito, talvez. Vamos lá. Anda, Papa! Papa homem, caralho! Ai, meu Deus. Bem, vamos poupar então o árabe. Vamos meter o campo. Exatamente, vamos meter o campo. Não quero uma média ali, quero o campo. Vamos lá. Bem, Papa. Aí está, Peruzzi. Caralho, grande, Kissling! Fora de jogo, mas mesmo assim falhava. É, vai acabar. Vai acabar sim senhora, vai acabar sim senhora. Grande vitória ao Brembas Brembas, 3-0, retomamos. Retomamos a liderança, estamos no lugar que nos é justo. Primeiro lugar, aí está. Estamos de regresso, malta, ao primeiro lugar. O Dortmund empatou com o Schalke. Nice. O Bayern ganhou 2-1. Ok, está aqui uma salsichada já. Isto vai ser mesmo até ao fim. Bem, está aberto a bet, malta. Vamos lá, Juventus. Vamos ao Dele Alpi. Podem fazer as betzinhas então. Eu não disse que era 2 semanas. Eu não disse. Este Corey percebe. Eu percebo muito disto, pá. Eu percebo muito disto. Eu disse logo que era 2 semanas. Ora, Brandt, aí está o Brandt. Bem, ok. Olha, novembro, estamos em novembro. Deixa-me só ir aqui ao Júnior. Ele dá automático ao Júnior. Piro adjunto. Ok, piro adjunto, já está. Bora lá. Vamos lá, malta. Juventus, que jogo. Eu devia ter dado descanso, não devia? Ok, vou dar ao Tá, ao Brandt. Não, vou dar ao plantel todo, num dia de descanso. Um dia de descanso. Ganharam 3-0. Acho que é justo. Acho que é justo. Damos um dia de descanso aqui aos jogadores. Portaram-se bem. Bora lá. Ih, caraca, que tosse agora que me deu. Aí eu bem me pareceu. Aqui um bocadinho. Bora lá então. Kalini, Yurchenko, olha outro. 4 a 5 semanas, Yurchenko. Ok, vai lá, porta-te bem. Um abraço, bora lá. Vamos lá, vamos tirar aqui. Ei, não temos, ok, o Belarabi já sabíamos. Se calhar vou jogar com o Memedi. Deixa-me ver aqui uma coisa no Memedi. Flete para o centro da ala esquerda, não há problema, não há problema, podes fletir à vontade. Vou convocar o Marlon Frey, ok. E o Gino Peruzzi vai jogar o Jed Vaz e vou convocar o Hildebert, ok. Eu não sei se o Jed Vaz é a melhor opção. Foda, vamos lá, joga, joga. O gajo não está com o ritmo, mas é aqui que ganha o ritmo. O teu monitor deve ser gigante, como assim, piba? É um monitor normal, tem 20 e qualquer coisa polegadas, 23 ou 24 polegadas. Porquê é que você coloca lateral limitado? Não está lateral limitado. Está lateral atacante. Está lateral atacante, não está lateral limitado. É, eles não são normal, 1920x1080. Vamos lá para dentro, tal e qual terminaram o jogo anterior. Isto da confiança parece que não, mas dá um boostinho aqui na moral. O do intervalo não dá, mas o do início de jogo dá ali um boostinho na moral. Consegues expor? Não tinha resolução base de 1080. 1920x1080. Por isso é que fica assim. Vamos equipa, vamos equipa. Vamos fazer magia aqui no Dele Alpi, era lindo. Era lindo fazermos aqui magia. Pessoal, olhem as bets, não se esqueçam.
Papa. Ai Jesus, o que é que foi isto? Agora assustou-me, que eu até olhei para as betes e vi o gajo outra vez para o guarda-redes. Ok. Calma. Pronto, está a perder a bola. Está a perder a bola, a equipa. Não pode perder. E depois Papa, não papa. Olha, não está a papar o Mandzukic também. Oh, o Papa não papa nada agora. Vou fechar a beta agorazinho. Sim, eu lembro-me de Arco, lembrei. Estava só a dar um bocadinho. Bora lá. Eu acho que existe um comando para fechar a bet. Tenho que ver isso. Existe um comando para fechar a bet. Eu dou o comando aos meus modos para eles fecharem a bet. Olha, vai. Caralho. Mete. Ai, meu Deus. Foi o Bonucci que com uma tolada. Oh, Brant. Oh, Brant. Não pode nanar ali. O Brant tirou ali umas férias. Grande Leno, caralho. O Brant ali foi tirar umas férias. Foda-se. Falta do Chicharrito. O Brant tirou ali umas férias, não pode acontecer aquilo, Brant. Bem, vamos lá equipa, foda-se, vamos lá. Voltei para o campo e marquei o golo e vou dizer, tenho o que é preciso. Tenho o que é preciso. Que se foda, olha, não prestou atenção, olha que se foda. Também não estou a gostar também da tua forma de jogar, estás a falhar muitos golos, ó Xixa. Anda Xixa, mostra-me que... Não. Fora de jogo. Ia dizer, mostra-me que estou errado, mas não, está fora de jogo. Olha, lançamento longo, bem Bender. Testa os lançamentos longos. Foda-se a equipa, meu Deus. Vamos lá, equipa. Vamos pelo menos empatar aqui no Dele Alpi. É muito difícil, eu sei, mas vamos tentar, por favor. Como ficou com o Werder Bremen? Ganhamos 3-0. Anda, Xixa! Oh Xixa, puta que te pariu, pá! Marca um golo, foda-se, faz alguma coisa na vida, pá! Dá só falha golos agora, oh Xixa, vai Kramer, calma! Bem! Era bem jogado. A execução é que não foi boa. Vamos lá, equipa! Oh, é o Kunet Sakir, pronto, está, isto é meia derrota. Kunet Sakir é logo. Eu estou a jogar contra 14 ou contra 16, se tiverem artes baliza. O Brand está muito cansado. Foda-se. Vai entrar o Kiesling, foda-se. Vamos lá Kiesling, eu acredito aqui no nosso Kiesling, ele vai dar ali um muá, ali na baliza. Vamos, calma equipa. Eles vão cagar. Aí está, Buffon. Isto é que já é perigoso, olha, sai Leno, caralho. Des... O que eu posso fazer aqui? Tirar o Brant, meter o campo. O Brant está todo roto. Pá, o que eu posso fazer aqui? Opa, é uma inovação, né? Que é... Nunca sabe, pode dar alguma coisa, nunca sabe. Não se riam como eu me ri. Pode dar alguma coisa. Olha o Mocado, obrigado pelo osso do Mocado, tudo bem? Porquê é que não coloca os extremos a atacar em vez de apoiar? Por causa das sobreposições. Vamos lá, Leno. Anda lá, tudo por tudo. Vamos lá, Vendel, anda Vendel. Isso, Memedi, Kample. Bem, Kiesling. Bem para Jed Vaz. Anda, cruza! Golo! Vendel! Vamos lá, caralho! Tática da Cruz é mesmo para ter fé. Olha a fé aqui, caralho. Está aqui a fé. Agora aguenta, equipa. Não pode sofrer.
Bem, Papa, calma, Papa, calma, Papa. Bem, Leno. Ai, Kisling, calma, calma. Foda-se, agora é até ao fim. Olha o Dybala aqui sozinho. Corta a bola, caralho. Corta a bola, fora de jogo, não tá? Foda-se, meu. Foda-se, meu. É só o que eu digo, foda-se. Chinho, outra vez Chinho. Agora é Chinho 2. Obrigado pelo follow, Chinho. Criaste uma conta nova? Escandaleira! Escandaleira! Pessoal, desculpem. Isto é escandaloso. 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 Fora de jogo. Nítido. Nítido. Quem é que é o árbitro? Conecta-se a cair. Puta que o pariu, meu. Escandaloso. Que escandaleira, meu. Que escandaleira. Como podem ver, no momento do passe, olhem, momento do passe, que ele não me deixa ir. No momento do passe, olhem, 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 olhem. Olhem, no momento do passe, foi a cruz do caralho, foi o filho da puta do árbitro. No momento que a bola sai do pé do gajo, olhem onde é que está o Morata. Olhem, e olhem onde é que está o Wendel. Olhem, olhem, olhem. Olhem, olhem. Ah, puta que pariu, meu. Rapá, vão roubar o caralho, meu. Vão roubar o caralho, meu. Só assim é que eles ganham, meu. Só assim é que eles ganham. Foras de jogo forjadíssimos, meu. Leverkusen tomba. Leverkusen é roubado. É roubado, Leverkusen. Não é tomba, é roubado. Pô, caralho. Pô, caralho, meu. Fogo, meu. Canto venda. Foda-se, meu. Que roubalheira. O guarda-redes está a pôr em linha. Está a pôr em linha, está. Está a pôr em linha. O caralho é que está a pôr em linha. É que roubalheira, meu. Que roubalheira, meu. MRRKZ. Ui, que nome. Obrigado pelo bolso. Tudo bem? Puta que pariu. Roubalheira, meu. Está-me a dizer para tirar o fazer diagonais, cortar para o interior a partir de ambas as alas. Faz sentido. Foda-se. Que roubalheira, meu. Que roubalheira, a sério. As novas regras dizem que não é. Então não é fora de jogo. Porquê é que não há de ser fora de jogo? Com as novas regras, então é que é fora de jogo. Basta ele ter um cabelo à frente. Um cabelo. Que é fora de jogo. Oh, caralho, meu. Só a roubar. Só a roubar os pobres é que eles ganham. Tá, ainda está cansado. Vai jogar top rack. O Wendel está suspenso. Joga Boeniche. O Brandt também está cansado. Vai jogar o Kempel. E vai jogar o Kisling de início. Bora lá, Kisling. Anda lá. Vamos lá. Eu nem vi as bets, nem o caralho. Eu quero lá saber das bets, pessoal. Eu quero lá saber. Toma lá. Vamos dar uma exibição aos adeptos. Eu nem dou aquela merda do tenho fé. Acabou aquela merda do tenho fé. Vamos lá, equipa. Vamos lá, equipa. Ah, foda-se. Como é que a moral da equipa deve estar após uma roubalheira daquelas? Calma, calma, equipa. Vamos lá, vamos lá. Eu acredito. Eu acredito na minha equipa. Vamos lá, vamos dar a volta. Nós vamos dar a volta. O grande Leverkusen não vai dar a volta. Eu acredito.
A sério, meu, golos em fora de jogo, meu, que nojinho que isto mete. Não mete, não é se faz para meter, não é? Pá, ai que nojo. Ponto final, mete nojo, mete nojo. Bem, vamos, Peruzzi. Anda, Kiesling. Calma, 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 bem. Olha, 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 o Kiesling ali arma assim em fintinhas. Peruzzi. Cruza! Golaço! Peruzzi! Enganou-se, enganou-se o Peruzzi. Que selo do Peruzzi, meu Deus! Que selão do. Olhem para isto! Olhem para isto! Guinda Peruzzi, meu Deus! Ah, puta! Olha o retro, então, retro, tudo bem, meu? Estás melhor, estás-te a sentir melhor já? Aqui, ó, retro, está-me também mal, fomos roubados. Maior escandaleira da picanha. Um golo, o gajo pai 10 metros em fora de jogo e é válido, no descontos. Ah, puta que pariu. Vamos lá, temos de impedir faltas de concentração. Vamos lá, equipa, vamos lá, equipa. Aí está, Kramer. Isso. Vamos, Kiesling. Anda, Kiesling. Ih, meu Deus, ao Sorarte, então. Ao tal Sorarte, não foi na bola aquilo. Pronto, vai começar. Bem, Peruzzi, vamos. Campo. Vamos. Kramer. Kiesling. Campo. Anda, cruza. Cruza, caralho. Memedi. Oh, Memedi, fogo, pá. Ainda recupera a top praca. Vamos lá. Leverkusen. Nós queremos ver Leverkusen. Leverkusen. Vamos lá, dançar. Tudo a dançar. Tudo a dançar. Vamos lá, Leverkusen. Tudo a puxar pelo Leverkusen. Olha o Rodrigues. Corta. Anda, Memedi, tu chegas primeiro. Aí está, chegou em segundo, mas passa para primeiro. Uma ultrapassagem. Caralho. Anda, caralho, bem. Era bem, caralho. Kramer, bem, outra vez. Anda, recupera o Kramer. Perde o Kramer. Foda-se ao Kramer. Vai ser um passo a rasgar pelo meio. Ai não, vai pela esquerda. Churro, isto é que é perigoso. Cruza de churro. Ganda corte. Foda-se, que jogada mastigada. Isto é gol para eles. Quando mastiga muito, é gol para eles. Cruza, já está. Que defesa! Que defesa, meu Deus! Olha, Leno, grande defesa! Apesar de escrever com uma mão já está menos inchado, nice, nice, é bom sinal, é bom sinal! E o papado ao pulso está tudo papado. Ele é papado ou é papado? Ah, não é papado, é papado polo, Paulos. Calma, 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 calma! Corta! Corta! Ei, Leno, que é grande saco? Que é grande saco do Leno, meu Deus! Foda-se, a equipa agora está a levar lembra. Ó, equipa, não podemos levar lembra. Epá, vamos meter isto em contra-ataque, baixar as linhas e tentar sair rápido. O que aconteceu ao Bilbao? Acabamos a época e a direção fez-nos aquele ultimato e gol deles. Agora foi. Foda-se, pá. A direção fez-nos aquele ultimato. E estamos a fazer a pré-época para depois ser despedido. Não vale a pena. Olha o Tiago, tudo bem, Tiago? Foda-se, vamos lá, equipa. O Kiesling é melhor para avançar de recuado porque ele tem as capacidades físicas para segurar a bola. Vamos lá, olha o clean-up, tudo bem? Vamos, equipa, precisamos do golo, vamos lá! Bem, bem, Boeniche! Isso, calma, bem jogado! Anda, Boeniche, mete isso! Golo! Kiesling! Está feito! Caraca, agora vou tirar Papadopoulos, que está tudo mamado. Vou meter o Jed Vaz mesmo. Caralho. Estou às instruções individuais aos jogadores. Só estou a dar ao guarda-redes para distribuir para os centrais. É a única coisa que dou. Naquela 4-1-2-2-1, estou a usar de ambulado as posições nos dois médios ofensivos. Que é mesmo para eles procurarem todos os espaços no ataque. Anda, Campo. Olha o Campo, Kiesling! Golo! Memedi! Está feito, caralho! Está feito! Isto não foi para defender? Olha, eu ia meter defender e não foi. Agora já podemos queimar tempo e tudo. Olha lá, isto é queimar tempo. Bora lá.
cheiro a chulé, queria tomar banho, mas não me posso tapar o braço. Vai lá, Pretro, um abraço para ti, meu. Mais uma vez as melhoras. Porta-te bem. Vê lá se tomas banho, então. Eu compreendo, vai lá, meu. Oh, isso é que, mas é compreensível, é compreensível. Bem, acaba. Eu quero agora que a partida bem leno. Sou ao segundo posto. Pá, eu não instruo os jogadores para fazer isso. Eles fazem, olha, porque querem. Fogo, grande vitória, caraças. Grande vitória. Leverkusen a manter-se no topo. Caraças, muito bem. Quando acabas um save, porque te apetece... Não sempre apetecer, não fui despedido do Bilbao, por isso acabei porque me apeteceu. De certa forma. Teixeira, põe o Leverkusen a disparar. Ah, pois é, dispara em todos os sentidos. Este Leverkusen é sempre a disparar. Epá. Deixa-me saber aqui uma coisa. Onde é que está o adjunto? Isto é ele. Um forte entrosamento. Sabe o que é que eu vou fazer? Treinar o trabalho de equipa. Confia. O próximo jogo é aqui, é Bundesliga 21. Ainda falta bué. Pessoal, eu vou fazer o seguinte, pessoal. Eu sei que ainda é relativamente cedo, mas eu vou acabar... Eu vou acabar por hoje a live, pessoal. Eu hoje não estou naqueles dias com a cabeça. Também por causa desta cena que aconteceu. Com lá o cabrão do Pedro Dias. E eu vou, pessoal, vou relaxar, vou acabar a live, vou relaxar, vou estar no Discord um bocado com a malta, se quiserem aparecer por lá. E depois, amanhã, temos ação. Hoffenheim, Croácia Zagreb, HSB, Hertha, Sevilha. Vamos acabar a picanha amanhã, vamos ver se passamos ou não. Eu acredito que desliga cheats. Quando é que desligas as cheats? Claro. O que vais fazer em janeiro no mercado? Não sei, não temos... Olha, temos 1.800.000, não sei, não faço o mínimo. Tá, a equipa está bem, hein? Olha que ele veio à sua casa, lol, velho. Não, mas vou... O Discord dá para iPhone? Acho que dá. Acho que existe a aplicação para iPhone, agora deixa eu ver. Dá. Tens que ir ao... Tem Apple iOS Discord. Tem sim senhora. Podes baixar lá a aplicação. E depois entrar no save Discord. Não é Discord, é Discord. Discord. Bem, pessoal, eu vou terminar então aqui pela live, pessoal. Vou relaxar um bocado. Vou primeiro comer qualquer coisinha, depois vou... Quem é que meteu esta foto no Discord? Este é isso, a sério. Deixa-me ir aqui para o ecrã de falar. Vou relaxar então um bocadinho, malta. Amanhã estamos de volta aqui com o Leverkusen. Tentar ser campeão na primeira época. Vai dar trabalho. Eu acredito que nós conseguimos fazer aqui brilharetes. Brilharetes, sim senhora. Olá, muito obrigado. Olha aqui mais um subscritor aqui no canal do YouTube. Muito obrigado, pessoal. Não se esqueçam, olha o save do Southampton. Saiu hoje um novo episódio, para quem ainda não viu. Deixem-me saber quem é que está a fazer live. Quem é que está a fazer live? Só fazer aqui um update. Um updatezinho. Deixa-me saber quem é que está a fazer live, malta, para fazermos aqui. É a única pessoa assim que eu conheço mais coisa que está aqui, está de night, olha, já está de night por acaso, é verdade, sim senhora. Como é que entro no grupo? Pessoal, as minhas redes sociais também, para quem não conhece, sociais, as minhas redes sociais, é social, não é sociais, social. Pessoal, quando quiserem saber que eu estou live, às vezes muita gente pergunta, mas então pá, quando é que estás live ou não avisas que vou live, pessoal? Facebook, Twitter, grupo da Steam, eu aviso sempre que vou live lá, aviso sempre, não falha pessoal, mantém, é serenda, lá no Facebook é darem o likezinho, como sabem, no Twitter o followzinho também, e sabem que eu estou sempre lá. Bem, como estava a dizer então, está de night, pessoal, está de night, eu sei que está de night, vamos lá, pessoal, dar um apoiozinho. Por mim então foi tudo hoje, pessoal, amanhã estamos de volta, continuar aqui a saga com o Leverkusen, espero que tenham gostado, espero que tenham divertido, portem-se bem, e fui.